mais uma vez? Igualmente. Dá uma sentadinha lá, sim, Jeff. Sim. Olha, primeiro eu vou mostrar esse, ó. Esse o CD. Vou embora. Pra você, não, viu? Obrigado. CD bacana. Olha que linda que a Angélica tá aqui, incrível. Super linda a foto mesmo. Beijãozão e muito sucesso, você é demais. Pra mim, obrigado. Vou falar com essas garotas aqui. Como é que... Imagina. Serginho, terrível. Elas são muito graciosas, lindas e também dançam muito bem. Na verdade, é demais. Como é que vocês apareceram, ou a Angélica apareceu na vida de vocês? Como é que aconteceu isso? Pra mim foi muito de repente, porque eu fui assistir um show dela. No Rio? No Rio. Lá em Niterói, onde eu moro. Aí ela me viu, na época ela tava precisando até de Angeliquete, ela me viu e falou, ah, aquela menina ali no final, eu fui no camarim falar com ela, e a irmã dela foi, falou comigo, mandou ir no programa. Ela tava alucinada, Serginho, gritando assim. Eu falei, é essa? Empolgadíssima, cantando. Eu era bem menorzinha também, sabe? Aí foi isso, aí eu fui no programa, fiz um monte de teste, aí entrei. E você, como é que foi? Quando a Manchete veio pra São Paulo, eu fui no Clube da Criança pra fazer o teste. Aí eu conheci o diretor, fiz o teste e entrei pro programa. Que gracinha. Olha, como é que... Quem é que faz a coreografia de vocês? É o Caio Nunes. Caio Nunes. Quer dizer, aquela dança, aquele finalzinho ali é uma gracinha. Como é? Bom, brigadão. Boa sorte. Qualquer dia a gente se vê aqui, sentado. Valeu, obrigado. Rosi, tudo legal? Tudo bem, tudo jóia. Você já conhecia a Angélica pessoalmente? Conheci a Angélica pessoalmente, já. Já nos conhecemos. É. E outro dia eu vi ela dançando, falei, como é que esse passo que eu achei tão bonitinho pela televisão? É bonitinho. E agora eu vi, agora quero aprender também. Obrigada. Bem, olha aí, vamos recomendar de novo. Tanto faz, cassinho assim. Não tem problema. Angélica, Meu Jeito de Ser. Que número é esse, Angélica? Esse é o sexto LP. É o primeiro LP, inclusive, que vem com o nome, né? Meu Jeito de Ser. E esse disco, inclusive, aproveitar que eu estou aqui no programa livre para falar o seguinte. Esse disco é um disco infanto-juvenil, né? Como todos os outros meus discos, até há pouco tempo publicaram uma matéria na revista Veja dizendo que é a primeira vez que eu lanço um disco infanto-juvenil. Se não é verdade que Voo de Táxi não era uma música infantil. Pelo contrário, era uma música bem até jovem e tudo. Acho que a revista Veja até é uma revista de muita credibilidade, mas a pessoa, de repente, que escreveu não conhecia muito bem o meu trabalho. Só estou esclarecendo para a galera que esse é mais um disco infanto-juvenil que eu estou lançando. E nós recomendamos. Rosi, você tem dois espetáculos ao mesmo tempo, dois. Que é o Almanac Brasil e Efigônia. Efigônia, o Efigônia é todo tarada. Rimado, não é isso? Essas duas garotas que estão aqui garota conversando é conosco. Quem é que começa aqui, garota, falar? Você acha que valeu a pena você trocar toda a sua liberdade, essas experiências de um jovem como um tem, pelo seu sucesso, pela grana, enfim, tudo, ser uma estrela total? Bom, eu comecei muito cedo, né? Comecei muito pequenininha, muito nova, com 5 anos já fazia televisão e tal. Eu sempre adorei posar para foto, desde 2 anos de idade já ficava fazendo um sorrisinho, aquelas coisas. Sempre amei o estúdio de televisão, sempre me fascinou muito. Então eu tenho a minha recompensa por outros lados. Quer dizer, tanta menina também que estava, de repente, tem sonhos de trabalhar em televisão, que batalha por isso, em ser modelo, manequim, alguma coisa assim. E eu tive, né? Graças a Deus, eu tive essa oportunidade. Então, eu quero aproveitar essa oportunidade da melhor maneira possível. E não me arrependo, não, porque eu também tenho uma vida normal, assim, dentro do meu limite, do que eu posso fazer. Eu faço tudo na boa, como qualquer jovem. Eu não fico me privando também tanto assim. Eu sou normal. Fala, garota. Rosi, pra você. Você que fez jornalismo na USP, hoje com, assim, o mercado, que há uma competição grande, quais são, na sua opinião, quais são as expectativas dos jovens para hoje? Você diz no jornalismo? Angélica, a gente vê o trabalho da Angélica, que é um... Palmas, muito bonito. É um trabalho tão bonito, assim, mas o que é interessante é que, enquanto a Angélica se apresenta em qualquer lugar, existem pessoas que ficam olhando, assim, em relação à postura, em relação a... Não é o público, não estou falando do público, o público baba mesmo, estou falando que eles estão babando. E até a irmã da Angélica fica aqui. Ai, ela sumiu. Acredito. Cadê ela? Vem aqui. Oh, vamos pegar. Vem aqui. Sabia. Vou apresentar pra vocês. Vem cá. Olha a irmã da Angélica, que gracinha. Serginho, você conseguiu? Olha só.
Ah, ele viu você lá assim, arruma franja. É, arruma ele franja. Ele viu você fazendo isso. Pois é, né? Agora, quantos anos vocês estão trabalhando juntos? Quantos anos? Ela é, olha, desde pequenininha que ela me arruma e tal, mas assim, como minha secretária, há uns quatro anos. Quatro anos. Como é que vocês separam as brigas de irmã com as brigas profissionais? A gente não separa. Não separa, briga ou não briga? Nem dá. É tipo assim, ela fala, não sei o que, para, não enche o saco, não sei o que. Fala, então tá, vamos continuar numa boa, não tem briga, não pode ter briga. Então essa é a gracinha que fica assessorando aqui. Paga, viu? Oba. Bom, vamos lá. Rosi, quem tem pergunta pra Rosi? Tá batendo? Pra livre dar um tempo, volta! Kissvicks. Ninguém fala certo, Kissvicks. Kissvicks. Você conseguiu falar direitinho? Qual que é a origem, Angélica? É polonês. De onde, da Polônia? É... De Varsóvia? Não sei. Porque assim, meu pai é descendente de polonês, né? Tem russo na família, tem italiano, tem mineiro. Tem uma mistura geral, uma salada. Mas, na verdade, meu nome ia ser Angélica Capraro Kissvicks. Porque daí é o sobrenome da minha mãe que é italiana, né? Mas aí ficou só a Angélica Kissvicks, imagina, ia ser muito complicado, né? Dois nomes assim. Depois que a Xuxa foi pro exterior, você se considera a rainha dos baixinhos brasileira? E se você tem alguma rivalidade com as apresentadoras do SBT? Não, eu não... Olha... olha, inclusive eu acho que essa coisa da Xuxa dele pro exterior e ter as pessoas acharem, né? A Angélica agora substituta e não sei o quê. Eu acho que não tem nada a ver. A Xuxa... É única assim, no trabalho que ela faz, apesar de eu fazer um programa infantil também, com os formatos, os mesmos formatos que o da Xuxa, eu não quero ser a Xuxa, sabe? Porque as pessoas vão acabar cobrando atitudes e posturas parecidas com a da Xuxa também, quer dizer, eu acho que cada um tem a sua personalidade. E ela também tá voltando, inclusive, agora, quer dizer, ela tá voltando, né, de novo, ela tá vindo pra cá pro Brasil pra fazer o programa. Então, eu acho que eu quero fazer o meu trabalho independente de ser a rainha dos baixinhos, a princesa, eu quero ser Angélica, fazer o meu trabalho, desenvolver o meu trabalho e agradar o público todo, né? E eu não tenho nenhum tipo de rivalidade, pelo menos, inclusive aqui no SBT, gosto do trabalho de todas as colegas de trabalho da casa e de outras apresentadoras de fora da SBT também, eu não tenho, graças a Deus, nenhum tipo de inimigo. Fala, garota! Queria saber, Rosi, se você esperava ter esse infantis aqui no SBT ou programas tipo Milkshake também? Olha, eu tenho muita saudade do Milkshake, que era um programa mais jovem, até mesmo pro adulto e tal. Eu tenho muita vontade de fazer um outro tipo de trabalho. Eu sei que o SBT, aqui a gente tem muita oportunidade de exercitar mesmo. Eu sei que eu vou ter essa oportunidade aqui de fazer outros trabalhos, outros programas. Por enquanto, existe um projeto de, no ano que vem, fazer um programa aos domingos. Seria um programa mais para criança também. Quer dizer, por enquanto ainda não tem nenhum projeto de programa mais para outro público, né? Para um adulto ou para um jovem. Mas eu estou feliz de estar aqui justamente porque eu sei que aqui eu vou ter a oportunidade de desenvolver outros trabalhos. E o ano que vem está fazendo um novo programa, no caso infantil, né? Aos domingos. Mas eu amo fazer infantil, eu gosto muito. Fala, garoto. No tempo que você ainda estava trabalhando na Manchete, você teve um namoro com César Filho. Como foi esse encontro com ele? Como foi? Você acha que muda de canal, muda de namorado? Depende da emissora. Ela muda. Não, como é que foi o encontro? Você tá falando como é que eu conheci? Como você conheceu ele? Eu conheci... Olha, a minha família já conhecia, eu já tinha amizade com a minha irmã, né? Com a minha família toda. Eu fazia comerciais, ele também. Ele já era apresentador na época, quando eu era pequenininha, fazia comerciais. Eu revi, assim, comecei a ter uma amizade maior com ele quando ele apresentava o Globo de Ouro, que eu cantava, o destaque, ia lá divulgar minha música. E a gente começou a se ver, rever mais. E aí começou uma amizade muito grande. Aí as pessoas começaram a falar que a gente estava namorando, a gente não estava ainda. E aí, como os jornais insistiram, a gente começou a namorar. É porque as pessoas pediram tanto, né? E a gente namorou. Você precisou ir de táxi quantas vezes lá pra começar o namoro? Eu fui de... umas 7 vezes, assim. Tem alguma pergunta? Estão levantando a mão? Não. Nenhuma? Bom. Quem mais? Mais? Ah, ali a garota, lembrei. Pra Rosinha. Oi. Eu mantenho tradições? Não entendi. Você mantém tradições? Olha, eu...
E família? Eu tenho família, ligada à família. Assim, eu tenho algumas metas na minha vida, eu tenho a minha família muito próxima. Não sei se eu mantenho tradições de família, por exemplo, assim, o que minha mãe aconteceu com a minha mãe vai acontecer comigo, vai acontecer com minha irmã. Não, isso não, assim, minha vida é muito diferente, inclusive, do resto da minha família, né? É, não tem nenhum artista na minha família e tudo. Eu tenho uma família muito próxima, tenho algumas coisas que eu penso que às vezes as pessoas aumentam um pouco, ou então divulgam demais alguns pensamentos meus, que eu acabo divulgando porque eu acho que o público quer mais é saber o que eu penso, né, o que passa na minha cabeça. E aí as pessoas acabam falando demais sobre esses assuntos. Só isso, mas eu não... Acho que cada um tem que fazer aquilo que acredita, aquilo que ama e aquilo que se sente bem realizando, né? Eu, graças a Deus, nunca fiz nada forçado, sempre fiz tudo muito consciente, muito feliz. Eu quero saber quando a Angélica vai sair na Playboy. As tradições que ele estava querendo falar. Essas são as tradições dele ali. É, olha, eu, por enquanto, não tenho nenhum tipo de projeto, assim, para sair na Playboy. É porque eu acho que é o que eu falei para ele ali. Eu acho que tudo que a gente faz tem que estar se sentindo bem fazendo, né? Quando eu gravo um disco assim, super feliz, afim de fazer. Cada música é uma história e tal. Quando eu faço um programa também. É, e pousar pra Playboy, eu me sentiria envergonhada e tal. Quer dizer, quem não é uma compõe coisa que me deixar feliz. Angélica, quem compõe? Olha, esse disco tem músicas da Paula Toller, do Fausto Fawcett, da Fernanda Abreu, do Robertinho do Recife. Tem músicas do versão do Edgar Postas. Tem uma galera que tá sempre me acompanhando. E o Evandro Mesquita e Vinícius Cantuária, que são as pessoas que eu adoro e que estão sempre fazendo, inclusive Flecha de Amor, é deles também. Ah, legal. Pra livre dar um tempo, volta. Já! Como você faz programas pra, assim, infantil, né? Por que que apesar disso você, as suas músicas, os seus discos, são mais pra adolescentes? Olha, isso foi uma opção até minha da gravadora, desde o primeiro disco. O primeiro disco eu não sabia muito bem que público eu ia atingir, se era o jovem, se era a criança. Então, nós lançamos um disco onde tinha música infantil e tinha músicas mais jovens, né? E a música que estourou foi Voo de Táxi, que não era uma música infantil, e a criançada toda cantou. E aí nós chegamos a uma conclusão, assim, que eu pretendo seguir por muito tempo com o meu disco, que é assim, o jovem, de repente, não cantaria uma música pra criança, só pra criança, quer dizer. E eu tenho um público jovem também junto comigo há muito tempo, é o pessoal da minha idade, quer dizer, eu me sinto bem cantando também, além dessas coisas que eu vou dizer agora, eu também me sinto muito bem cantando músicas mais românticas ou músicas mais pro jovem, porque eu também sou jovem, quer dizer, eu gosto de cantar aquilo que tá dentro de mim. Então, e a gente chegou à conclusão de que a criança, ela curte qualquer tipo de música. Se o ritmo bater, se ela gostar daquele ritmo e a letra tiver a ver com ela, ela vai cantar. Não precisa ser uma música que fale Batatinha Quando Nasce, entendeu? Ela vai curtir, ela curte o Traje a Rigor, ela curte bandas de rock, ela curte tudo. Ela não tem esse tipo de preconceito musical. Então, eu entendo assim, acho que eu posso cantar fazer um disco infantil e juvenil, que a criança e o jovem vão curtir. E aí eu atinjo esses dois públicos, não abandonando o jovem que está sempre comigo, né? Eu queria saber da Rosi, como você se sentiu mudando de emissora? Eu fiquei, no começo, um pouco preocupada, porque 7 anos em uma emissora, eu comecei na Manchete, aprendi muita coisa lá, mudar assim, realmente me deixou um pouco preocupada no início, mas eu senti que era o momento também, eu tinha que mudar, o SBT é uma casa muito... que acolhe as pessoas com muito carinho, e foi assim que aconteceu. Eu estou muito feliz aqui, o programa está dando certo, os colegas de trabalho, as pessoas da técnica, enfim, todo mundo aqui na casa me trouxe assim, um apoio, uma força muito grande. Hoje eu me sinto em casa mesmo, na casa da Angélica, e fazendo aquilo que eu gosto, numa emissora que com certeza eu vou poder aprender muito também, como aprendi na Manchete, né? Fala, garoto. Rosi, em alguma das tuas peças, você chegou a esquecer tipo uma rima, assim, você tá falando, você esquece. E assim, como que você faz pra improvisar, assim, na hora que você esquece? Olha, no caso da Ifigônia é muito difícil, porque como é tudo rimado, se você perde uma palavra, você não tem o que colocar. Então, normalmente, eu me concentro bastante pra fazer essa peça. No Almanac Brasil, não, porque o Almanac já é uma coisa mais liberada, então a gente erra, ou o amigo ou o colega de lado fala o que que é, ou então dá um branco mesmo, você dá risada, o que que você vai fazer, né? Aquela cara de pau, que a gente, aquela peroba que a gente já passou na cara muitos anos, né? Então a gente já tá vacinado contra isso, entendeu? Dá branco às vezes, mas a gente vai levando, não tem problema. Deixa eu ver se ele tem uma pergunta. Tem alguma pergunta pra Angélica? Não, nem. Angélica. Qual é a pergunta, a música que você mais gosta? Música, Guarde para os Dias de Chuva. Essa aí ninguém conhece do disco novo. Só ele conhece, ele ouve no carro.
Não, eles trabalham juntos também, ele faz parte também da equipe. Agora vou te falar uma coisa, Angélica. Sabe que, pode virar aqui assim, eu vejo assim, vem as garotas, fica todos os garotos ficam assim, babando, a gente entrega uma... Mas aquele ali ganhou. Aquele cara eu nunca vi. Cara... Ele é demais, cara, já desceu 10 vezes, aí sobe. Já. Obrigada. Fala, garota. Angélica, oi. Você aparenta ser uma pessoa muito feliz. Você já teve alguma desilusão na sua vida? Desilusão? Não, eu acho que é uma coisa muito forte. Eu acredito muito em coisas positivas na vida da gente, coisas boas que acontecem. E as coisas ruins, assim, entre aspas, né? As coisas que acontecem, que de repente atrapalham no campo profissional ou na vida pessoal, eu acredito que seja um aprendizado, a gente está aqui para aprender. Então, eu não tenho desilusão, não. Nunca tive, espero não ter. Sou muito nova para ter desilusões ainda. Acho que você pode ter dias de mais tristeza, alguma coisa que você não conseguiu realizar e tal. Mas tudo tem o seu lado bom. Então eu não procuro não ficar grilada com essas coisas ruins, de repente, que acontecem. E desilusão é uma coisa muito forte para mim. Não tem nada a ver.